Gomes da Silva, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Tiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Wanderson Santos, sexo masculino, 15 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva Serrano, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves Domingos Júnior, sexo masculino, 20 anos, homicídio policial. Wesley Castro Rodrigues, sexo masculino, 25 anos, homicídio policial. Roberto Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Carlo Eduardo Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Cleiton Correia de Souza, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Igor Silva Oliveira, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Davidson Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilker Thiago Correia Osório, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Agenor Vitalino dos Santos Neto, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Bruno Pires do Nascimento, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Homem das Virgens, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Basto dos Santos, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Ana Paula Gonzaga dos Santos, sexo feminino, 20 anos, homicídio policial. Ed Joy, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Samuel Duarte dos Santos Fernandes, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Edson Rogério da Silva, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Paulo Alexandre Gomes, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Neudes de Freitas, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo Filho, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. José Nunes, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Jardel Silva de Oliveira, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Ronaldo Procópio Alves, sexo masculino, 30 anos, homicídio policial. Fábio Ferreira da Silva, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Rodrigo Isaac dos Santos, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Anderson Gomes da Silva, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Bruno Diego Adamo,
sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Murilo de Moraes, Marcos, 19 anos, Marcos Paulo Soares, Tiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, Rafael Souza, Emily Caetano Alexandre da sexo feminino, sexo 9 anos, homicídio 6 anos, homicídio policial. Paulo Roberto de Wilton Neves, sexo masculino, 11 sexo masculino, homicídio 20 anos, homicídio policial. Anderson de Oliveira Wesley Castro, sexo masculino, sexo 13 anos, homicídio policial, homicídio policial. Marcelo Cândido Roberto Silva, sexo masculino, sexo 14 anos, 16 anos, homicídio policial. Valdecarme Eduardo Silva, de sexo masculino, 14 anos, 16 anos, homicídio policial. Leandro Santos da Conceição, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Paulo José da Silva Oliveira, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Marco Antônio Alves Presley Santos Gonçalves, masculino, 19 anos, 26 anos, homicídio policial. Fábio Pinheiro Eduardo César, sexo masculino, homicídio 26 anos, Cláudio Feliciano, 28 anos, Lima da Silva, sexo masculino, Kleber Alves, homicídio, sexo masculino, 23 anos, Davidson Lopes Ferreira, Marcos Vinícius da Silva, sexo masculino, 14 anos, homicídio. Wilker Thiago Correia Osório, Tiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Jair Anderson Santos, sexo masculino, 15 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva Pereira dos Santos, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves do Ricardo Vilas sexo masculino, 20 anos, homicídio policial. 27 anos, homicídio. Wesley Castro Rodrigues, Jefferson Pereira dos Santos, 25 anos, homicídio policial. Roberto Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Carlos Eduardo Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Cleito Correia de Souza, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Igor Silva Oliveira, Agenor sexo masculino, 23 anos, homicídio masculino, 19 anos. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio do nascimento. Sexo masculino. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. 18 anos, Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Sexo masculino. Deison Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, Rodrigo Martins de Oliveira. Wilker Thiago Correia Osório, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Sexo masculino. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Ana Paula Gonzaga Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Ed Joy Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, Samuel Duarte dos Santos Fernandes. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Edson Rogério João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Paulo Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Neudes de Freitas. Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo Filho, Agenor Vitalino dos Santos Neto, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Sexo masculino, 22 anos, Bruno Pires do Nascimento. Jardel sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. 16 anos, homem das Virgens. Sexo masculino, Ronaldo 18 anos, homicídio policial. Sexo masculino, 30 anos. Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, Fábio Ferreira, 17 anos, homicídio policial.
21 anos. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. 17 anos, homicídio. Kaique, 16 anos, homicídio policial. Ana Paula Gonzaga dos Santos, 20 anos. Ed Joy, Wilton Marcos do Paulo, Samuel Duarte dos Santos Fernandes, sexo masculino, 17 anos, sexo masculino. Edson Rogério da Silva, sexo masculino, 29 anos. Roberto Silva de Souza, sexo masculino. Paulo Alexandre Gomes, sexo masculino. Roberto de Oliveira, 23 anos. Eduardo Silva de Souza, sexo masculino, 16 sexo masculino, 21 anos. Homicídio. Cleiton Correia, 13. Marcos Rebelo Filho, sexo masculino, 26 anos. Igor Silva Oliveira, José Nunes, sexo masculino, 22 anos, homicídio. Presley Santos Gonçalves, Jardel Silva de Oliveira, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Eduardo César, Ronaldo Procópio Alves, 20, sexo masculino, 30 anos, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, Fábio Ferreira da Silva, 16, sexo masculino, 21 anos, homicídio. Rodrigo Isaac dos Santos, 6 anos, sexo masculino, 17 anos, Wilker Thiago Correia Osório. Anderson Gomes da Silva, sexo masculino, homicídio, 23 anos, homicídio policial. Jailton Bruno Diego Adoro, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Murilo de Moraes Ferreira, sexo masculino da Silva, 19 anos, homicídio policial. Marcos Paulo Soares Thiago Souza, sexo masculino, 27 anos, homicídio. Rafael Souza de Abreu, Jefferson Pereira, masculino, 16 anos, homicídio, 22 anos, homicídio. Emily Caetano Alexandre da Silva, João Luiz Pereira, 9 anos, sexo masculino, 21 anos. Paulo Roberto de Wilton Neves, sexo masculino. Adriano Souza Guimarães, 20 anos, sexo masculino. Anderson de Oliveira Wesley Castro, sexo masculino. Vitor Presídio, sexo masculino, 19. Marcelo Cândido Roberto Silva de sexo masculino. Agenor, 14 anos, 16 anos, homicídio policial, sexo masculino. Valdemar Eduardo Silva de sexo masculino, 14 anos, 16 anos, homicídio policial. Do Nascimento. Leandro Reis da Conceição, 19 anos, sexo masculino, 17 anos, homem das homicídio policial, sexo masculino. Paulo José da Silva, sexo masculino. Natanael de Jesus Costa, Marco Antônio Presley Santos Gonçalves, 19 anos, 6 anos. Rodrigo Martins de Oliveira, Fábio Pinheiro masculino. Eduardo masculino, 17 anos, homicídio 26, Kaique Cláudio Feliciano, sexo masculino, Rodrigo Lima, 6 anos, sexo masculino, Kleber, 6 anos, homicídio, sexo masculino, Ana Paula Gonzaga, Deison Lopes Ferreira, Marcos Vinícius da Silva, sexo masculino, 14 anos, homicídio, Wilker Thiago Correia Osório, Thiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, homicídio, Samuel Duarte do Jair Anderson Santos, sexo masculino, 7 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves Paulo Ricardo Vila sexo masculino, 20 anos, homicídio policial. Wesley Castro Rodrigues, Jefferson Pereira, 25 anos, homicídio policial. Roberto Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Carlos Eduardo Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Jardel Cleiton Correia Amorim, sexo masculino, 16 anos, 19 policial. Homicídio policial. Igor Silva Oliveira, sexo masculino, 23 anos, homicídio masculino, 19 anos. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Do Nascimento.
sexo masculino. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Anderson Gomes da Silva, Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Bruno Diego Adorno, Deison Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, Rodrigo homicídio Martins policial. de Moraes, sexo Wilker Thiago Correia Osório, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. sexo masculino, Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Ana Paula Gonzaga, Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Ed Joy, Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, Samuel homicídio Duarte policial. dos Santos Fernandes, Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Edson Rogério, João Luiz Pereira Rodrigues, Marcelo sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. 14 Paulo Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. 14 Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo Filho, 17 Agenor Vitalino dos Santos Neto, Paulo José, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. sexo masculino, 22 anos, Marco Bruno Pires do Nascimento, Jardel sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. 16 anos, Fábio Homem Pinheiro, das Virgens, sexo masculino, Ronaldo 18 anos, Procópio homicídio policial. sexo masculino, Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, Fábio Ferreira, 17 anos, Heber, homicídio sexo policial. sexo masculino, 21 Rodrigo Martins de Oliveira, sexo Rodrigo masculino, Isaac dos 17 anos, sexo homicídio masculino, policial. 17 anos, Kaique Basto dos Marcos Santos, Anderson sexo Costa, masculino, sexo 16 anos, homicídio policial. Tiago Ana Paula Gonzaga dos Santos, sexo feminino, 20 anos, homicídio policial. Murilo de Moraes Ferreira, Ed Joyce, sexo masculino, 22 Rodrigo anos, Alexandre homicídio da Silva, policial. Marcos Paulo Sexo Soares, Samuel Duarte dos 26 Santos anos, Fernandes, sexo masculino, Wilson 17 anos, Rafael homicídio Souza de policial. Abreu, masculino, Edson Rogério da Silva, sexo masculino, Wesley 29 Henrique anos, homicídio sexo masculino, 25 anos. Paulo Alexandre Gomes, sexo Paulo masculino, Alberto Silva 23 anos, sexo masculino, 16 de fevereiro. Sexo masculino, Carlos Eduardo, homicídio policial. Sexo Marcos Rebelo Filho, sexo masculino, Marcelo 26 anos, Cleiton homicídio Correia, policial. sexo masculino. José Nunes, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Sexo masculino. Jardel Silva de Oliveira, sexo masculino, 16 anos, Prévia Santos Gonçalves, sexo masculino. Ronaldo Procópio Alves, sexo sexo masculino, 21 anos. Rodrigo Lima, Rodrigo sexo masculino, 17 anos. Deison Ferreira, sexo masculino. Anderson Gomes da Silva, sexo masculino, 23 anos. Thiago Correia, Bruno Diego Adorno, 17 anos, homicídio policial. Jailton Vieira Murilo de Moraes, Marcos Fundação, 19 anos, homicídio policial. Everson Pereira, Marcos Paulo Soares, Thiago de Souza, sexo masculino, homicídio policial. Rafael Souza de Abreu, sexo masculino, 16 anos, 27 anos, homicídio policial. Emily Caetano Alexandre, Jefferson Pereira, feminino, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Paulo Roberto de Luiz, João Sexo Pereira Rodrigues, 11 anos, sexo masculino, 21 anos, homicídio. Anderson de Oliveira Pereira, Wesley Adriano de Souza, 13 anos, homicídio policial, 21 anos. Marcelo Cândido Roberto Vitor Amorim masculino, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial.
Valdemar Miguel Agenor sexo masculino, 14 anos, 16 ou masculino, policial, 19 anos. Leandro Reis da Conceição, sexo masculino, Bruno Pires do homicídio Nascimento, policial, sexo masculino. Paulo José da da Silva, Silva, sexo masculino, Homem das Vezes, sexo masculino, Marco Antônio Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, Natanael de 6 anos, policial, sexo masculino, Fábio Pinheiro 17 anos. Eduardo César, 17 masculino. anos, Rodrigo Martins 26 anos. Cláudio Feliciano, 17 Rodrigo anos. Lima da Silva, sexo masculino, Kleber Alves, Fernando dos Santos, sexo masculino, 23 anos. Davidson 16 Lopes anos. Ferreira, Homicídio. Marcos Vinícius da 26 Silva, anos. sexo Ana masculino, Paula 14 Gonzaga anos, dos Wilker Santos, Thiago Correia Osório. Tiago de Sexo Souza, masculino, sexo 29 masculino, 14 Homicídio. anos, Ed Joy, sexo. Jair Wanderson Vieira da Santos, sexo masculino, 15 anos, homicídio. Samuel Duarte dos Santos. Rodrigo Alexandre da Silva, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Edson Wilton Neves do Ricardo Vilas sexo Boas, masculino, 20 anos, homicídio policial. homicídio. Wesley Castro, Jefferson Sexo feminino, 5 anos. idade 11 anos, causa da morte, homicídio policial. Sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo, Carlo Eduardo Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. José Nunes. Cleiton Correia Vitor de Amorim Souza, de sexo Araújo, masculino, sexo 18 masculino, anos, 19 anos. policial. Jardel Silva de Oliveira, Igor sexo Silva masculino. Oliveira, Agenor sexo Carlinhos masculino, Santos 23 anos, homicídio Sexo policial. masculino. Ronaldo Procópio Alves. Presley Santos Gonçalves, Carlos sexo Silva, masculino. sexo masculino, idade 20 anos, causa da morte, homicídio policial. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio. Anderson Gomes da Silva. Davidson Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, Rodrigo homicídio Martins Diego policial. Adorno. Sexo Wilker masculino. Thiago Correia 17 Osório, anos. sexo masculino. Valdir Gabriel, Homicídio. sexo masculino, idade 12 anos, causa da morte, homicídio policial. 28 anos, homicídio policial. Ana Paula Edson Pereira da Silva, sexo masculino, 27 anos. Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos. Samuel Duarte dos Santos Fernandes. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Edson Rogério Wanderson dos Luiz Santos, Pereira sexo Rodrigues. masculino, Sexo idade 15 anos, causa da morte, homicídio policial. Paulo Alexandre Adriana de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo, Agenor Vitalino Santos, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Lucas Caldas Almeida, sexo masculino, idade 13 anos, causa da morte, homicídio policial. 19 anos, homicídio policial. Homem das Virgens, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Sexo masculino. Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. 21 anos. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Basto dos Santos, sexo masculino, Kleber Alves, sexo masculino, policial. idade 23 anos, causa da morte, homicídio policial. do Santos, sexo feminino, 20 anos, homicídio policial. Murilo de Moraes Ferreira. Ed Joyce, sexo masculino, 22 Rodrigo anos, Alexandre homicídio da Silva. Marcos Paulo sexo. Soares. Samuel Duarte dos 26 Santos anos. Fernandes, sexo masculino, 17 anos, Rafael homicídio Souza, sexo masculino. Edson Rogério, Wilton Júnior, sexo masculino, sexo masculino, homicídio. idade 20 anos, causa da morte, homicídio Paulo policial. Alexandre Gomes,
Sexo masculino, 23 anos. Sexo masculino, 16 anos de freio. Sexo masculino, Carlos Eduardo Silva Souza. Sexo Marcos Rebelo Filho. Sexo masculino, 26 anos. Cleiton Correia. Sexo masculino. José Lima. Sexo masculino, 22 anos. Jardel Silva de Oliveira. Mateus Monteiro da Silva, sexo masculino, idade 15 anos, causa da morte, homicídio policial. Procópio Alves, sexo masculino, 30 anos. Paulo Eduardo César, sexo masculino. Fábio Ferreira da Silva, sexo masculino, 21 anos. Rodrigo Lima da Silva, sexo Rodrigo Isaac dos Santos, sexo masculino, 17 anos. Davidson homicídio, sexo masculino. Anderson Gomes da Silva, sexo masculino. Bruno Diego Adoro. Giovana da Paixão, sexo feminino, idade 11 anos, causa da morte, homicídio policial. Marcos Vinícius da Silva, 19 anos, homicídio policial. Everson Pereira, Marcos Paulo Soares, Thiago de Souza, sexo masculino, homicídio policial. Rafael Souza de Abreu, sexo masculino, 16 anos, 17 anos, homicídio policial. Emily Caetano Alexandre, Jefferson Pereira, feminino, sexo masculino, Paulo Roberto de William Lopes, sexo masculino, idade 21 anos, causa da morte, homicídio policial. 13 anos. Homicídio policial, 21 anos. Marcelo Cândido Roberto Vitor Amorim, masculino, sexo masculino, 14 anos, 16 anos. Olha o resgate, olha o resgate, olha o Ed Joy, sexo masculino, idade 22 anos, causa da morte, homicídio policial. Falta quebrando no jaca, papai. Ela criou que me calmou o povo. É mentira! Acho que eu vou fazer lá. Marcos Vinícius da Silva, idade 14 anos, sexo masculino, causa da morte, homicídio policial. Sexo masculino, idade 17 anos, causa da morte, homicídio policial. Jonathan Adalberto Alves, sexo masculino, idade 16 anos, causa da morte, homicídio policial. Fernando Luiz de Paula, sexo masculino, idade 33 anos, causa da morte, homicídio policial. Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, idade 17 anos, causa da morte, homicídio policial. José da Costa, sexo masculino, idade 17 anos, causa da morte, homicídio policial.
Nicodemos da Silva, sexo masculino, idade 25 anos, causa da morte, homicídio policial. Bruno Pereira Lau, sexo masculino, idade 21 anos, causa da morte, homicídio policial. José Nunes, sexo masculino, idade 22 anos, causa da morte, homicídio policial. Wagner Lins, sexo masculino, idade 22 anos, causa da morte, homicídio policial. Rodrigo de Oliveira, Marcos Vinícius da Silva, sexo masculino, 14 anos, causa da homicídio morte, policial. homicídio policial. Presente. Tiago de Souza, Cláudio sexo Feliciano, sexo masculino, homicídio idade 28 anos, causa da morte, Anderson Santos, homicídio sexo policial. masculino, Presente. 15 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva Serrano, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves Domingos Júnior, sexo masculino, 20 anos, homicídio policial. Wesley Castro Rodrigues, sexo masculino, 25 anos, homicídio policial. Roberto Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Carlos Presente. Eduardo Roberto Silva José de Souza, Júnior, sexo masculino, 16 idade 21 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. Cleiton Correia de Souza, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Igor Silva Oliveira, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Davidson Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, sexo masculino, homicídio idade 23 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. Sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Ricardo Vilas Boas Luciene Silva, dos Santos, sexo sexo masculino, feminino, 27 idade 15 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 anos. Valdevino de Almeida, sexo masculino, idade 14 anos, homicídio policial. Presente. Sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Sexo masculino, idade 27 Bruno anos, Pires causa da do morte, Nascimento, homicídio policial. sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Homem das Virgens, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Natanael de Jesus Costa, Wanderson sexo masculino, Dias, sexo 17 masculino, anos, idade 15 homicídio anos, policial. causa da morte, homicídio policial. Rodrigo Presente. Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Basto dos Santos, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Daniel de Oliveira da Silva, Ana sexo Paula masculino, Gonzaga dos Santos, 19 sexo anos, causa da feminino, morte, 20 anos, policial. homicídio policial. Ed Joy, sexo masculino, 22 Robson anos, de Souza, homicídio sexo masculino,
idade 22 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. Sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Edson Rogério da Silva, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Paulo Alexandre Gomes, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Lourdes de Rafael Freitas, Souza de Abreu, sexo masculino, 21 anos, idade homicídio 16 policial. anos, causa da morte, homicídio Marcos policial. Rebelo Filho, Anderson de Souza, sexo masculino, idade 22 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. José Nunes, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Jardel Silva de Oliveira, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Ronaldo Procópio Alves, sexo masculino, 30 anos, homicídio policial. Cleiton Fábio Santana, Ferreira sexo masculino, sexo idade 24 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. Rodrigo Isaac dos Santos, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Anderson Gomes da Silva, sexo masculino, 23 anos, homicídio policial. Bruno Diego Adamo, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Murilo de Moraes Juan Marcos dos Santos, sexo masculino, 19 anos. idade 18 anos, causa da morte, homicídio policial. Tiago de Souza, sexo masculino, Presente. Rafael Souza de Augusto, Emi Caetano Alexandre da sexo feminino, sexo 9 anos, homicídio 6 anos, homicídio policial. Paulo Roberto de Wilton Neves, sexo masculino, 11 anos, homicídio policial. Homicídio policial. Anderson de Oliveira Wesley, sexo masculino, sexo 13 anos, homicídio policial. Homicídio policial. Marcelo José Samuel, sexo masculino, idade 22 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. Valdemar Miguel de Almeida Silva, de sexo masculino, 14 anos, 16 anos, homicídio policial. Leandro Santos da Conceição, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Paulo José da Silva, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Marco Antônio Alves Presley Santos Gonçalves, masculino, sexo masculino, 19 anos, 6 homicídio policial. Fábio Pinheiro Eduardo César, 17 anos. Anderson Pereira, sexo masculino, idade 13 anos, causa da morte, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino. Kleber 6 anos, homicídio, sexo masculino, 23 anos. Davidson Lopes Ferreira, sexo Marcos Vinícius da Silva, sexo masculino, 14 anos, homicídio. Wilker Thiago Correia Osório. Tiago de Souza, sexo masculino, 14 anos, homicídio policial. Causa da morte, Jair Anderson, sexo masculino, 15 anos, homicídio. Marcos Rebelo Filho, sexo masculino, idade 26 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. Wilton Neves do Ricardo Vila sexo masculino, 20 anos, homicídio, 27 anos, homicídio. Wesley Castro Rodrigues, Jefferson masculino, 25 anos, homicídio policial. Roberto Silva de Souza, sexo masculino, 16 Aldo anos, Predazoli, sexo masculino, idade 20 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. 16 anos, homicídio 27 policial. anos, causa da morte, homicídio Cleiton Correia de Amorim, sexo masculino, 18 anos, 19 anos, homicídio policial. Igor Silva Oliveira, sexo masculino, 23 anos, homicídio masculino, 19 anos. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio do nascimento. Sexo masculino. Eduardo César, sexo masculino. Douglas 26 Bezerra, anos, homicídio sexo masculino, idade 15 anos, causa da morte, homicídio policial. Presente. 16 anos, homicídio policial. Sexo masculino. Davidson Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilker Thiago Correia Osório, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial.
presente. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Ana Paula Gonzaga. Everson Pereira de Jones Santos, Pereira da Silva, sexo masculino, 27 idade 17 anos, causa da morte, homicídio policial. Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, Samuel homicídio Duarte policial. dos Santos Fernandes. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Edson Rogério. João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Paulo Alexandre. Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Vitor Amorim Daniel da Silva, sexo masculino, idade 19 anos, causa da morte, homicídio policial. Agenor Vitalino dos Santos Neto, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Sexo masculino, 22 anos. Bruno Pires do Nascimento, Jardel. sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. 16 anos. Homicídio. Homem das Virgens, sexo masculino, Ronaldo 18 anos, Procópio homicídio policial. Sexo masculino. Rio de Anjos Jesus Natanael Santos, de Jesus sexo masculino, Costa, sexo idade 19 anos, causa da morte, 17 homicídio anos, policial. homicídio policial. 21 anos. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Ana Paula Gonzaga dos Santos, 20 anos. Larissa Soeiro Lima, idade 14 anos, sexo feminino, causa da morte, homicídio policial, presente. Sexo masculino, 17 anos, Souza de Abreu. Sexo masculino, Edson Rogério da Silva. Sexo masculino, 29 anos, Roberto Silva de Souza. Sexo masculino, Paulo Alexandre Gomes. Sexo masculino, 23 anos, homicídio de Souza. Deus de Freitas, 16. Sexo masculino, 21 anos, homicídio Cleiton. Kênia Modesto Marcos Dias, Rebelo, sexo feminino, idade 27 anos, causa da morte, homicídio policial, presente. José Nunes, sexo masculino, 22 anos, homicídio Presley Santos Gonçalves. Jardel Silva de Oliveira, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Eduardo César, Ronaldo Procópio Alves, 20, sexo masculino, 30 anos, homicídio policial. Rodrigo Lima da Silva, Fábio Ferreira da Silva, 16, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Rodrigo Isaac dos Santos, sexo masculino, 17 anos. Alisson Rodrigues, sexo masculino, idade 20 anos, causa da morte, homicídio policial, presente. Homicídio policial. Jailton Bruno Diego Adorno, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Murilo de Moraes Ferreira, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Marcos Paulo Soares de Alba Souza, sexo masculino, 27 anos, homicídio. Rafael Souza de Abreu, Jefferson Pereira masculino, 16 anos, homicídio. Emily Caetano Alexandre da Silva, Carlos Nascimento, sexo masculino, idade 18 anos, causa da morte, homicídio policial. Adriano de Souza Guimarães, 20 anos, sexo masculino. Anderson de Oliveira Wesley, sexo masculino. Vitor Presídio, homicídio, sexo masculino. 19. Marcelo Picante Roberto Silva, sexo masculino. Agenor 14 anos, 16 anos, homicídio policial. Sexo masculino. Valdemar Miguel de Silva, de sexo masculino. 14 anos, 16 anos, homicídio policial. Do Nascimento. Leandro Sérgio da Conceição. Marcos Alves da Silva, sexo masculino, idade 19 anos, causa da morte, homicídio policial, presente. Natanael de Jesus Costa. Marco Presley Santos Gonçalves, 19 anos. Rodrigo Martins de Oliveira. Fábio Pinheiro Lau. Eduardo Mastrella, sexo masculino, homicídio 26, Kaique Cláudio Feliciano, sexo masculino, Rodrigo 16 anos, sexo masculino, Kleber Manuel dos Santos, sexo masculino, idade 37 anos, causa da morte, homicídio policial. Vinícius da Silva, sexo masculino, 14 anos,
anos, homicídio policial. Tiago de Souza, sexo masculino, 14 homicídio. Samuel Duarte, Jair Anderson, sexo masculino, 20 anos, homicídio policial. Rodrigo Alexandre da Silva, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Wilton Neves, Ricardo Vilas Maria Eduarda, sexo feminino, idade 13 anos. Causa da morte, homicídio policial. Presente. 25 anos, homicídio policial. Roberto Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, Marcelo de homicídio Jesus, sexo masculino. Carlos Eduardo Silva de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Jardel Cleiton Correia, sexo masculino, 18 masculino, Anderson da Silva, sexo masculino, idade 23 anos. Causa da morte, homicídio policial. Homicídio masculino, 19 anos. Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, 26 anos, homicídio do Nascimento. Rodrigo masculino. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Anderson Gomes da Silva. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Deison Lopes Ferreira, sexo masculino, 26 anos. Edson Rogério da Silva, sexo masculino, idade 29 anos. Causa da morte, homicídio policial. Presente. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Ana Paula Gonzaga, Everson Pereira dos Santos, sexo masculino, 27 anos, homicídio policial. Ed Joy, Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos, Samuel Duarte. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Edson João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino. Mateus dos Santos, sexo masculino, idade 14 anos. Causa da morte, homicídio policial. Presente. Sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Vitor Amorim de Araújo, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo Filho, Agenor Vitalino dos Santos Neto, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Rodrigo dos Santos, sexo masculino, idade 17 anos. Causa da morte, homicídio policial. Presente. Nome das Virgens, sexo masculino, 18 anos, homicídio policial. Sexo masculino, Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Basto dos Santos, sexo Mateus de Freitas, sexo masculino, idade 22 anos. Causa da morte, homicídio policial. Presente. Ana Paula Gonzaga dos Santos, sexo feminino, 20 anos, homicídio policial. de Moraes Coelho. Ed Joyce, sexo masculino, 22 anos. Rodrigo Alexandre da Silva. Marcos Paulo Soares. Samuel Duarte Santos Fernandes, sexo masculino, 17 anos. Rafael Souza, sexo masculino. Edson Rogério da Silva, sexo masculino. Wesley Marcos, homicídio policial. Hector Alves de Souza, sexo masculino, idade 30 anos. Causa da morte, homicídio policial. Sexo masculino, 16 anos. Sexo masculino, Carlos Eduardo, homicídio policial. Marcos Rebelo Filho, sexo masculino, 26 anos, Cleiton Correia, sexo masculino. José Nunes, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Sexo masculino. Jardel Silva de Oliveira, sexo masculino. César Augusto Silva, Presley Santos Gonçalves, sexo masculino, idade 19 anos. Causa da morte, homicídio policial. sexo masculino. Sexo masculino, 21 anos. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino. Deison Ferreira, sexo masculino. Anderson Gomes da Silva, sexo masculino, 23 anos. Lucas Farias Canuto, sexo masculino, idade 13 anos. Causa da morte, homicídio policial.
Jailton Vieira, Murilo de Moraes, Marcos de Masculino da Silva, 19 anos, homicídio policial. Everson Pereira, Marcos Paulo Soares, Thiago de Souza, sexo masculino, homicídio policial. Rafael Souza de Abreu, sexo masculino, 16 anos, 7 anos, homicídio policial. Emily Caetano Jefferson Pereira, sexo masculino, 26 anos. Alisson Santana, sexo masculino. Idade 15 anos. Causa da morte, homicídio policial. Presente. Anderson de Oliveira Wesley Castro de Souza, 13 anos. Homicídio policial, 21 anos. Marcelo Cândido Roberto Vitor Amorim, masculino, sexo masculino, 16 anos. Homicídio policial. Valdecarme Agenor sexo masculino, 14 anos. 16 anos. Homicídio policial, 9 anos. Leandro da Conceição, sexo masculino. Idade 17 anos. Causa da morte, homicídio policial. Marco Antônio Presley Santos Gonçalves, sexo masculino. Natanael 6 anos, sexo masculino. Fábio Pinheiro 7 anos. Eduardo César, sexo masculino. Carlos Silva de Souza, sexo masculino. Idade 16 anos. Causa da morte, homicídio policial. Sexo masculino. Kleber Fernandes dos Santos, sexo masculino, 23 anos. Davidson Ferreira, homicídio. Marcos Vinícius da Silva, sexo masculino. Ana Paula Gonzalez, Wilker Thiago Correia Osório. Thiago de Souza, sexo masculino, 14 anos. Douglas Bento dos Santos, sexo masculino. Idade 17 anos. Causa da morte, homicídio policial. Samuel Duarte dos Santos. Rodrigo Alexandre da Silva, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. Edson Milton Neves do Ricardo, sexo masculino, 20 anos, homicídio policial. 27 anos, homicídio. Wesley Castro Rodrigues, Jefferson masculino. Presley Gonçalves, sexo masculino. Idade 26 anos. Causa da morte, homicídio policial. Sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo, Carlos Eduardo Adriano de Souza, sexo masculino, 16 anos, homicídio policial. José Cleiton Vitor Amorim, sexo masculino, 18 anos, 19 anos. Jardel Silva de Oliveira, Igor Silva Oliveira, sexo masculino, 23 anos, homicídio masculino. Ronaldo Procópio Presley Santos Gonçalves. Adriano Santos, sexo masculino. Causa da morte, homicídio policial. Presente. Eduardo César, sexo masculino, 26 anos, homicídio policial. 18 anos. Rodrigo Lima da Silva, sexo masculino, 16 anos, homicídio. Anderson Gomes da Silva. Inácio de Jesus, sexo masculino. 26 anos. Idade 16 anos. Causa da morte, homicídio policial. Thiago Correia Osório, sexo masculino, 29 anos, homicídio policial. Jailton Vieira da Silva, sexo masculino, 28 anos, homicídio policial. Ana Paula Everson Pereira da Silva, sexo masculino, 27 anos. Ricardo Vilas Boas Silva, sexo masculino, 27 anos. Samuel Duarte Santos Fernandes. Jefferson Pereira dos Santos, sexo masculino, 22 anos, homicídio policial. Edson Rogério João Luiz Pereira Rodrigues, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Paulo Adriano de Souza Guimarães, sexo masculino, 21 anos, homicídio policial. Vitor Amorim de Arolim, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Marcos Rebelo, homicídio. Agenor Vitalino Santos Neto, sexo masculino, 19 anos, homicídio policial. Bruno Pires do Nascimento, sexo masculino, 19 anos, homicídio, 16 anos. Homem das Virgens, sexo masculino, Ronaldo Ramos, homicídio policial. Sexo masculino, Natanael de Jesus Costa, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Rodrigo Martins de Oliveira, sexo masculino, 17 anos, homicídio policial. Kaique Basto dos Santos, sexo masculino, 16 anos, homicídio.